O presidente do Barça, Joan Laporta, soltou nas redes sociais um vídeo tentando tranquilizar a torcida em relação à eliminação na Liga dos Campeões, falando também aí sobre o problema econômico que o Barcelona vive, confirmando que sim, é uma realidade, tem esse problema aí do teto salarial, e também falou que vai trazer reforços agora em janeiro. Se liga no trecho do vídeo. Hola, culers. Comparteixo la vostra decepció per la eliminatòria de la Champions. Tots estem d'acord que hem de reforçar el primer equip. El problema és que tenim uns contractes heretats molt elevats de la plantilla del primer equip que no ens dona marge salarial. Tot i així, estem buscant la fórmula per millorar el primer equip aquest mercat d'hivern. Estem treballant de valent, ens estem esforçant de valent para conseguir-o. O jornal Mundo Deportivo, inclusive em sua capa, colocou que Cavani e Ferran Torres são plano de Laporta para reforçar o ataque agora em janeiro. Cavani está em fim de contrato, podendo pintar grátis no fim da temporada, ou então pode aparecer em janeiro, caso consiga rescindir o seu vínculo com o Manchester United. E sobre Ferran Torres, o City pede 60 milhões para negociá-lo, porém o Barcelona oferece apenas 45. As conversas pelos dois jogadores continuam. O jornal Mundo Deportivo cita que uma das opções para arrumar esse problema aí do teto salarial seria negociar Felipe Coutinho ou por empréstimo ou então em venda em definitivo. O Barcelona vai tentar achar uma solução, já que o jogador não consegue se firmar na equipe, já passaram vários técnicos e agora com Xavi, Coutinho também não tá conseguindo se firmar, tá? Então vamos ver o que é que vai acontecer com Coutinho, um Tite e outros jogadores que o Barcelona quer negociar em janeiro pra ver se livra um pouquinho aí dessa folha salarial e pode contratar novos reforços. Amanhã tem a primeira final da Copa do Brasil, Atlético Mineiro enfrenta o Atlético Paranaense. Eu quero saber o seu palpite para esse primeiro jogo, para essa primeira final. Comenta aí quanto que você acha que vai acabar esse placar, tá? Eu sou o Tode, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Vamos falar sobre bastante coisa importante. Tivemos premiação aí da Bola de Prata, os melhores do Brasileirão pela CBF, Luiz Fabiano aposentando no mundo do futebol. Vou te contar também sobre Paul Pogba, declaração aí do empresário dele, Mino Raiola, falando que Pogba não vai jogar Bundesliga de jeito nenhum. Vou te falar também sobre Hazard, que tá na porta de saída do Real. O vídeo tá muito bom, então, sem mais enrolações, solta a intro! Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know? I said damn, it's gonna be a long night. Ontem rolou a premiação Bola de Prata, dada pela ESPN, onde premia os melhores jogadores em cada posição. Então a seleção dos melhores ficou assim. Everson levou como melhor goleiro, a dupla de zaga foi Léo Ortiz e Júnior Alonso. Os laterais que levaram o prêmio foram Mariano e Guilherme Arana. Os volantes foram Edenilson e Jair. Os melhores meias foram Rafael Veiga e Nátio Fernandes. E os melhores atacantes foram Hulk e Arthur. Zaratio levou a Bola de Prata como revelação do campeonato e Cuca levou como melhor técnico. Hulk, além de ser eleito o melhor atacante, também levou a Bola de Prata de artilheiro e a Bola de Ouro como melhor jogador do Brasileirão. Andrés Pereira levou o prêmio de gol mais bonito, com um gol marcado de falta contra o Juventude. Também rolou outra premiação dos melhores do Brasileirão, e essa foi a da CBF, onde Hulk dominou as premiações individuais, levando os troféus de craque do Brasileirão, melhor atacante e também de artilheiro da competição. Michael, atacante do Flamengo, foi eleito o craque da galera, além de também ter o seu gol marcado contra a Chapecoense, eleito o gol mais bonito do Brasileirão. O jovem volante André do Fluminense levou o prêmio de revelação. O zagueiro Klaus do Ceará e o massagista Seu Orlando levaram o prêmio de Não É Só Futebol. A CBF também divulgou como ficou a seleção do Brasileirão com os melhores em cada posição. O melhor goleiro foi o Everton, os melhores laterais Iago Pikachu e Guilherme Arana, os melhores zagueiros Gustavo Gomes e Júnior Alonso, os melhores volantes Jair e Edenilson, Rafael Veiga e Nath Fernandes levaram de melhores meias, e lá no ataque Hulk e Michael levaram de melhores atacantes. Cuca levou o prêmio de melhor técnico da competição. Então aí tivemos diferenças entre as duas competições, né? Bola de Prata e os melhores da CBF. Na Bola de Prata, o gol mais bonito foi do Andrés Pereira, na premiação da CBF foi o gol do Michael. Lá no ataque também teve diferença, né? O melhor atacante foi o Arthur no Bola de Prata, junto com o Hulk, e na premiação da CBF, o melhor atacante foi o Michael, junto com o Hulk. Também tivemos aí diferença no goleiro, Everson levou uma premiação, o Everton levou a outra. E na zaga também tivemos uma diferença, onde Léo Ortiz levou uma premiação, e na outra foi Gustavo Gustavo Gomes. Eu quero saber, na sua opinião, quem foram os 11 melhores do Campeonato Brasileiro, o melhor técnico e o gol mais bonito. Você concorda aí mais com qual premiação? Coloque aí nos comentários. O atacante Luiz Fabiano, que está com 41 anos, anunciou em suas redes sociais que se aposentou do mundo do futebol. Chegou a hora. Nos últimos 4 anos, eu lutei muito contra meu corpo para voltar a fazer o que eu mais gosto. Foram muitas horas de tratamento, treinamento, fortalecimento, cirurgias. Mas essa batalha eu nunca venci. Tenho muito orgulho da trajetória que construí como jogador de futebol. Foram muitos gols, títulos, conquistas e reconhecimentos. Minha carreira nunca foi um conto de fadas. Minha carreira foi vida real. Acredito que isso foi o que me fez ídolo nos clubes onde passei, porque nunca representei um papel dentro do campo. Sou sempre eu mesmo. As chuteiras estão oficialmente penduradas. Outro ciclo se inicia na minha vida. Espero ser tão bem sucedido como fui na carreira de futebol. Obrigado, futebol, por tudo que você me proporcionou. Até logo. O atacante, que já defendeu vários clubes e também a seleção brasileira, soma muitos títulos, como por exemplo, uma Liga dos Campeões, uma Copa América, uma Copa das Confederações e também vários outros títulos. Agora eu já aproveito pra te pedir aquela moral, martela o botão do joinha, porque ajuda pra caramba no trabalho, se inscreve no canal e também ativa o sininho pra você sempre ser notificado quando for saindo algum vídeo novo. Vou deixar na descrição o link do meu Instagram, que eu sempre posto bastante coisa que eu não consigo colocar aqui nos vídeos. E agora, bora daquele nosso rolezinho pela Europa. Em 2022, devemos ver uma nova novela no futebol e ela será sobre Eden Hazard. O jornal AS informa que a diretoria do Real Madrid está querendo se livrar do jogador, sendo por empréstimo ou em venda em definitivo agora em janeiro, já que o belga perdeu totalmente seu espaço no clube, hoje em dia sendo reserva com Carlo Ancelotti. Essa daí então seria a decisão da diretoria, porém a de Eden Hazard vai no caminho contrário, já que o jornal afirma que o belga não quer ir embora do Real e quer conquistar o seu espaço no elenco nesse restante de temporada. Nessa semana eu contei sobre o interesse do West Ham em contratá-lo e o jornal El Nacional deu uma novidade, falando que uma proposta já foi feita no valor de 25 milhões de euros, porém ela foi rejeitada por Florentino Pérez, que espera vender Hazard por 40 milhões. Então a novela já começa a ganhar seus primeiros capítulos e pra finalizar, o jornal ainda afirma que se o Real não negociá-lo agora em janeiro, no máximo quer se livrar em Hazard no fim da temporada. E aí, o que é que vocês acham que seria melhor pro futuro do Hazard? Continuar no Real Madrid lutando pelo seu espaço, que é justamente o que ele quer fazer, ou então ir embora para outro time, ser negociado de volta pra Premier League ou qualquer outra liga, que é justamente o que o Real quer fazer, né? Hoje em dia, por enquanto, só o West Ham apresentou uma oferta, mas tem vários outros times interessados. Eu acredito que o melhor pra Hazard seria sair fora do Real e tentar recuperar o seu bom futebol. O West Ham tá jogando muito bem a Premier League, é uma das surpresas do campeonato e com certeza Hazard cairia como uma luva naquela equipe. Eu acho que seria bem legal ver ele jogando pelos Hammers. E você, o que é que você acha? Comenta aí. O jornal L'Equipe publicou que o Paris Saint-Germain pretende fazer uma limpa em seu elenco nesse mercado de inverno europeu, podendo negociar até 7 jogadores. Hoje em dia o elenco conta com 35 atletas e Pochettino acredita que o grupo está muito inchado, pretendendo diminuir o elenco para trabalhar de forma mais efetiva. A publicação informa que esses 7 jogadores que estão na lista de transferíveis são Sérgio Rico, Kurzawa, Dagba, Dialô, Ebimbe, Rafinha Alcântara e Mauricardi. O diretor Leonardo acredita que se livrar dos atletas que não jogam tanto é muito positivo, já que aliviaria muito a folha salarial, abrindo espaço para novos reforços. Inclusive, o diretor confirmou que seu objetivo é conseguir negociar de 3 a 4 desses nomes, afirmando que alguns até já têm propostas. No vídeo de ontem eu contei pra vocês sobre a entrevista de Raiola a Sport 1, onde ele falou sobre os possíveis destinos de Erling Haaland ao fim da temporada, que poderiam ser Bayern de Munique, City, Real Madrid e Barcelona. Nessa entrevista, ele também aproveitou para falar sobre outro jogador que agencia, e ele é Paul Pogba, lembrando que o futuro do francês segue sendo uma incógnita. Sobre o meia, Raiola tem algo muito claro, e é que ele não jogará a Bundesliga. Nós temos muitas ofertas por Pogba, inclusive uma proposta de renovação do Manchester United. Vamos ver juntos o que será melhor para ele ao fim da temporada, porém a Alemanha não é um futuro possível, não é uma opção. A mentalidade dos alemães é bem diferente, eles não querem e nem podem pagar esses tipos de salários altíssimos. O único clube alemão que poderia pagar por Paul Pogba é o Bayern de Munique, mas nem eles querem chegar ao salário de Paul. Lembrando que Pogba encerra contrato com o Manchester United ao fim da temporada e a partir de janeiro já pode assinar um pré-contrato. Então Raiola falou que renovar com o United é sim uma opção, mas eu acredito que o United vai pressionar pressionar muito pra renovar antes de abrir a janela, né? Porque senão ele já pode assinar um pré-contrato e aí vai ficar mais difícil ainda as negociações. Aonde você acha que será o futuro de Paul Pogba? Você acredita que ele vai renovar contrato com o Manchester ou vai pintar em outro time? Temos aí Juventus, Paris Saint-Germain e outros clubes como interessados em Paul Pogba. E agora falando sobre Erling Haaland e a declaração do Raiola de ontem lá em Sport 1, falando que ele pode pintar no City, no Bayern, no Barcelona ou no Real Madrid. O Pepe Guardiola na coletiva foi questionado sobre isso ontem. Perguntaram, e o Haaland pode pintar no City aí na próxima temporada? E o Guardiola simplesmente se recusou a falar sobre isso e falou, sobre esse assunto eu não falo nada, passa para a próxima pergunta. Guardiola não quis falar nada sobre Erling Haaland. Vocês acham aí que o Haaland seria uma boa opção para o City, que procura, né, um camisa 9 desde a saída de Agüero? Comenta aí. Bom, galera, essa foi mais uma edição do Tode News. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem sobre tudo, bora bater um papo, bora ter uma discussão sadia. Vou deixar na descrição o link do meu canal de games, que sempre saem vídeos novos às 11 horas da manhã. Tamo junto, bom final de semana, até o próximo vídeo. Falou!